Hola a todos, mi nombre es Deyanira y en la clase de hoy veremos algunas letras de músicas en las cuestiones o en las preguntas para el examen del ensino medio, que es el ENEM. Vamos lá, gente. Hoje nós vamos trazer letras de músicas nas questões de espanhol, de língua espanhola, na prova do ENEM, né? Então, vamos lá. Então, nessa introdução, ela está toda em português para que vocês consigam acompanhar a leitura, ok? Por que que é importante? Então, eu vou fazer um breve resumo sobre o porquê que é importante termos letras de músicas nas provas para o Enem, tá? Então, nessa prova, ela trata de muitas questões socioculturais, né? Por meio de textos, por meio de letras de músicas, que não deixam de ser textos, o próprio nome já diz, letra de música, letra, texto, ok? Então, nessas letras, nós vamos ter alguma questão social sendo tratada. Geralmente, são escolhidas as músicas que têm essa relatividade com a questão social. Então, o que nós vamos ver hoje é sobre questões do Enem que utilizam as letras da música para, né, avaliar o candidato, ok? Avaliar o conhecimento, uma coisa muito importante, é que quanto mais você conhece, né, o próprio nome já diz, conhecimento, quanto mais você conhece a respeito dos países que são vizinhos do nosso, né, quanto mais você conhece da outra cultura, melhor, ok? Então, vamos para o próximo. Olha aqui. Então, coisas muito importantes que eu venho frisando desde a primeira aula, né? Onde entra as questões para o Enem? As questões do Enem que usam letras de músicas no enunciado, tá? Não são diferentes daqueles exercícios de interpretação que a gente fez anteriormente, com texto jornalístico, notícias e esse tipo de texto, ok? O segredo. Qual é o segredo? Nenhum segredo, porque desde o início eu venho falando para vocês. Tem quatro coisas muito importantes que a gente tem que levar em consideração, que estão explícitas no enunciado de cada questão. Independente do tipo textual, elas vão estar presentes em todos os enunciados, tá? Então, se vocês prestarem atenção, vocês vão conseguir achar. Se vocês conseguem achar, vocês conseguem descobrir o que é que a questão está pedindo e, logicamente, vocês vão conseguir achar a alternativa correta, ok? Então, eu coloquei aqui bem colorido para vocês, né, verem. Ó, ler atentamente o trecho da música, porque sempre no enunciado vai estar ligado a um determinado trecho. Ele pode trazer a letra inteira? Pode trazer a letra inteira. Pode ter mais de uma questão? Pode ter mais de uma questão, tá? Então, é importante que na hora de você ler o enunciado, você esteja fazendo uma leitura atenta àquilo que ele está pedindo, tá? Para fazer a leitura da letra da música, você faz uma leitura normal, tá? Uma leitura padrão e presta atenção no enunciado. Primeiro, ler atentamente o trecho da música. Lá no enunciado vai estar fazendo a referência. Entender o que o enunciado está pedindo. Isso é de extrema importância, tá? Então, gente, interpretar o que o autor quis dizer com aqueles versos. Lembram que nas aulas anteriores eu disse que dá para interpretar um texto, dá para compreender um texto e depois interpretar, mas não dá para interpretar sem compreender. Então, primeiro vocês têm que fazer a leitura. Durante a leitura você faz a compreensão textual. Depois que você vai fazer a interpretação, que a interpretação nada mais é que contextualizar, ou seja, tirar daquele papel, tirar do texto e trazer para a realidade com algumas consequências ou com causas que aquilo pode, né, trazer. Então,
leitura, você entendeu o que está no texto, isso é compreensão. Você raciocinou e viu consequência, isso é interpretação, tá bom? Então, é muito importante interpretar o que o autor quis dizer com aqueles versos. Outra coisa, as questões, geralmente, quando vem letra de música, são de interpretação, ok? Compreensão é quando você lê, você entendeu o que está lá escrito. Interpretação já vai um pouquinho mais além. São as consequências que aquilo pode causar, enfim, né? Levando em consideração fatores sociais e o contexto da coisa. Então, coisa muito importante para se lembrar durante a prova do Enem. Tem alguns autores, músicos e cantores da língua latina que estão bem conceituados, ok? Então, cantores que têm nas suas letras cunho social, cunho racial, que eles fazem alguma alusão que faz, que ele nas suas letras, que eles trazem alguma informação expressiva é importante, que toda expressão é importante. Então, esses autores, nesses você tem que focar. Nós temos aqui Mercedes Sosa, é muito conhecida, é uma cantora muito conhecida, da Argentina. As letras dela tratam de questões sociais, questões trabalhistas, né, questões do povo. Então, geralmente, as letras das músicas dela vem no Enem, tá bom? E aí nós temos também Los Tigres del Norte, que seria uma banda mexicana, né? Que também tem traz essas informações sociais, dentre outros que nós conhecemos, por exemplo, Manu Chao, Maluma, J Balvin, Shakira, Alejandro Sanz, Luis Fonsi, Daddy Yankee, Rosalía, Maná, Enrique Iglesias, Nicky Jam, Ricky Martin e Juanes. São os cantores latino-americanos mais conhecidos, ok? Então, vamos para a letra da música da questão em questão, tá? Enem de 2013, língua espanhola, adaptada, ok? Duerme negrito, duerme. Duerme negrito que tu mamá está no campo, negrito. Te va a traer codornices para ti, te va a traer rica fruta para ti, te va a traer carne de cerdo para ti, te va a traer muchas cosas para ti. Duerme, duerme negrito, que tu mamá está en el campo negrito, trabajando, trabajando, duramente trabajando, sí, trabajando y no le pagan, trabajando, sí. Então, gente, a letra dessa música trata de uma questão social, olha ali. Então, é uma cantiga de Ninar, muito famosa, que ela fala, dorme negrinho, dorme, ou dorme menininho, dorme que a tua mãe está no campo, né? Ela vai trazer codornas para você, vai te trazer frutas deliciosas e vai te trazer carne de porco, vai trazer muitas coisas para você. Dorme, neném, ou dorme, menino, dorme, que a tua mãe está no campo, menino, trabalhando, trabalhando, duramente trabalhando. Trabalhando e não recebe, trabalhando sim, ok? Então, essa é uma cantiga de Ninar, que seria o nosso... dorme, neném, que a cuca vem pegar, alguma coisa nesse sentido. Porém, essa música é da Mercedes Sosa e ela faz uma alusão social, né, ao trabalho no campo, que seria análogo ao escravo, que as mulheres trabalham muito para trazer algumas coisas para dentro de casa. Tendo essas informações, eu sabendo quem é o artista, eu sabendo o jeito que ele trabalha, quais são as informações que ele traz, então eu vou saber do que se trata o texto sem só de olhar a música e o autor, eu já vou saber do que se trata.
Isso é muito importante. Por isso que é bom conhecer um pouquinho, tá? Então, Duelo Menegrito é uma cantiga de ninar da cultura popular hispânica, cuja letra problematiza uma questão social ao A. destacar o orgulho da mulher como provedora do lar, B. evidenciar a ausência afetiva da mãe na criação do filho, C. exaltar liricamente a voz materna na formação cidadã do filho, D. ressaltar a inserção da mulher no mercado de trabalho rural e E. retratar a precariedade das relações de trabalho no campo. Vamos analisar a questão. Então, coisas importantes. Eu já marquei aqui. Entender o que o enunciado da questão está pedindo. O que o enunciado da questão está pedindo? Né? Então, a letra, ele está pedindo qual é a problematização que a letra da música nos traz. E aí nós temos as alternativas. Outra coisa, leitura do trecho da música. É muito importante que, né, a gente volte lá, dê uma lidinha só para dar aquela conferida. E aí nós temos interpretar o que o autor quis dizer. O que o autor quis dizer com a tua mãe vai trabalhar no campo, ela vai trazer coisas para você, ela trabalha, trabalha, trabalha e não recebe. Sim, ela trabalha, trabalha. Então, aqui nós temos, né, a análise de cada uma das alternativas. Né? A letra A problematiza uma questão social ao destacar o orgulho da mulher como provedora do lar. Será? A letra B, ao evidenciar a ausência afetiva da mãe na criação do filho? Os versos evidenciam isso? Letra C, ela exalta liricamente a voz materna na formação cidadã do filho? Quando diz que a mãe trabalha, trabalha, trabalha e não recebe? Vamos lá. A letra D, né? Ela ressalta a questão social da inserção da mulher no mercado de trabalho? Está falando do empoderamento feminino? Tem certeza? Então, e letra E? Ela retrata a precariedade das relações de trabalho no campo? Estou sentindo um cheirinho de letra E. Vamos lá. Então, a nossa questão é a letra E. Ela retrata a precariedade das relações de trabalho no campo. O aparecimento do trabalho no campo nos versos que tu mamá está no campo, negrito, trabalhando, trabalhando, trabalhando. Mostra a precariedade dessa relação de trabalho, pois a mãe não é paga. E aqui nós temos toda a descrição da letra da música, passo por passo. Só vocês pausarem o vídeo, darem uma lidinha que vocês vão entender. É autoexplicativo, tá bom? Então, a letra problematiza uma questão social e retrata, ou a retratar, as precariedades das relações do trabalho no campo. A nossa alternativa, como eu disse anteriormente, é a letra E. Então, gente, a letra da música problematiza uma questão social ao retratar a precariedade das relações do trabalho no campo. A nossa alternativa é a letra E, ok? Então, viram como não é tão difícil? É questão de tempo e prática. Se vocês acompanharem desde a primeira aula, fica muito mais fácil. Ok? Então, não se esqueçam de, para esta e outras aulas, estarem acessando a plataforma Eduque. Então, chicos e chicas, hasta la próxima.